That feel? Acho que ele vai ser loiro. Give me a burp. Come on, buddy. You can fart too. That's fine too. We'll take that. Come on, Tiger. Acho que ele vai ser branco. Bem branquinho. Fuck. Ele é bonitinho. Que soninho, mãe. Tô com sono ainda, mamãe. Pronto, né, filho?